Alô, amigos da Rede Hoje no ar, o TV Hoje Notícias. Vamos falar nesta edição de educação. O Unicerp, Centro Universitário do Cerrado, lançou nesta quinta-feira o seu vestibular 2021 com algumas novidades. Entre elas, o que o estudante, o candidato, vai poder fazer as provas de casa ou de onde estiver, né, com uma novidade, que é o sistema online. Ele vai poder fazer em mais de um dia. Vamos saber sobre isso. Outra novidade será uma live do cantor Tico Santa Cruz e a renda será em parte destinada ao Hospital do Câncer de Patrocínio e também à Casa do Idoso. Vamos saber em detalhes como é que será este vestibular 2021. O lançamento aconteceu no Núcleo de Práticas Jurídicas, Administrativas e Contábeis do Unicer. O encontro respeitou todos os protocolos e medidas sanitárias, como o distanciamento entre assentos e obrigatoriedade do uso de máscara e álcool em gel na entrada. Foi explicado que o candidato que se inscrever para o vestibular online 2021 poderá agendar a prova entre os dias 30 de novembro e 5 de dezembro. Luiz Antônio Costa Júnior, do Departamento de Comunicação, explica como será o vestibular. É um ano de pandemia que atingiu todo o mundo e nós, esse ano, o Unicef teve o cuidado de oferecer um vestibular em que as pessoas tenham a segurança de que vai fazer uma prova sem nenhum risco de contágio. Então, o Unicef esse ano preferiu fazer um vestibular online. Esse vestibular, ao invés de ser em apenas um dia, como a gente fazia de forma costumeira em outros anos, nós vamos fazer ao longo de uma semana. Então, do dia 30 de novembro até o dia 5 de dezembro, o candidato vai escolher um desses dias, um dos horários disponíveis para fazer a sua prova online, né? Nós vamos oferecer um sistema para que esse aluno possa fazer a prova com toda a segurança. E aí ele vai fazer normalmente as questões do vestibular, mais a redação de forma online através do computador. Mas se por um acaso esse candidato ele não tem a condição, seja porque ele não tem uma máquina boa, não tem um computador, ele não tem uma conexão de internet que seja razoável, ou até mesmo ele não tem intimidade com o computador, ele tem medo de fazer a prova pelo teclado, então ele pode vir à instituição. A instituição também vai oferecer, dentro dos laboratórios de informática que nós temos aqui hoje no campus do Unicerp, ele poderá vir pessoalmente fazer a prova em uma das nossas máquinas, cumprindo todos os protocolos de segurança que são determinados pela OMS e pela Secretaria de Estado de Saúde, pelo município de Patrocínio. E mesmo assim, aquela pessoa que não consegue, nunca trabalhou com computador na vida, nós também vamos oferecer para que ele possa fazer, por exemplo, a redação de próprio punho, sem nenhum tipo de constrangimento, para a gente democratizar, para que todas as pessoas possam fazer a prova do vestibular, para que ele possa disputar de igual para igual com qualquer um dos candidatos do vestibular do Unicef. As diferenças entre esse vestibular e os anteriores são consideradas até positivas pelos dirigentes da FUNCEP e do Unicer. Eu tenho certeza que esse desafio que vai ser esse vestibular nesse novo formato, né, com a equipe que a gente tem e com a capacidade que a FUNCEP e a Unicer têm, eu acredito que vai ser mais um sucesso. A gente acredita que a gente vai facilitar o acesso do aluno a esse tipo de prova, né? Esse modelo, como ele vai ser um formato online, a gente vai atender, né, aquele público, né, que nem precisa de vir aqui no Unicef, né? Se ele tem um computador, se ele tem uma acessibilidade boa de internet, ele poderá fazer a sua prova totalmente online. Ele vai receber um login, uma senha, escolher uma data durante esses do dia 30 de novembro ao dia 5 de dezembro. E para aquele aluno também que não tiver, que não tem conexão à internet, tem dificuldade de conexão, ou se não tem computador disponível, ele poderá também vir agendar para utilizar os nossos laboratórios de informática. Esse ano, como todo mundo já sabe, foi um ano atípico, um ano difícil, mas com todos esses obstáculos, nós aprendemos que a persistência, a inovação, né, e a criatividade nossa saiu à frente de tudo isso, e o nosso aluno entendeu. Tanto o nosso aluno, todo o corpo docente nosso, a fundação ajudou, investiu, porque
muita gente pensa que o fato de não ter aula presencial, o custo é menor, e foi o contrário, nós tivemos que investir muito mais. E o nosso aluno acreditou. Então, todas as ações, todas as atitudes tiveram que ser voltadas para tentar minimizar uma possível perda de aprendizagem. E a gente tem percebido que os nossos professores, os nossos coordenadores em si, eles têm incorporado essa ideia, e os alunos em si agora já estão entendendo que, em termos de aprendizagem, praticamente não houve prejuízo. Né? O Unicef possibilitou, todas as plataformas, todas as situações possíveis para que se tenha melhor aprendizagem. Fizemos treinamento, foram contratados grupos, né, com unidades de aprendizagem próprias para esse fim, e o aluno, de certa forma, ele entendeu que em termos de aprendizagem não houve prejuízo. Na campanha deste ano, duas entidades serão beneficiadas, o Hospital do Câncer e a Casa do Idoso. Nós fomos convidados, né, pela família Unicef, assim dizendo, né, para sermos uma das instituições beneficiadas com os recursos financeiros que foram captados durante a live do dia 26 de novembro, né, que, assim dizendo, serão as inscrições feitas para o vestibular. Né. Então, realmente, nós só temos a agradecer, ficamos muito felizes com esse convite, né, visto que são instituições já parceiras há algum tempo, né? E esse recurso só tem a nos ajudar também, né? Uma vez que nós sobrevivemos de doação e cada dia o número de pacientes aumenta mais, consequentemente as despesas. Então, realmente vai fazer a diferença essa parceria que está sendo fechada hoje. E as doações, por causa da pandemia, elas deram uma reduzida, né? Reduziram bastante, porque praticamente 80% dessas doações eram feitas e captadas através de eventos. Então, com a atual situação, todos os eventos foram cancelados, né? A agenda nossa não tem nada assim dizendo, né? Então, a gente realmente, são eventos como esse, né? Ações como essa, que nós tivemos que nos reinventar, nós e todo mundo, né? Que nós estamos conseguindo sobreviver, assim dizendo, Luiz. Todos os anos a gente faz a nossa Unimostra, que é a nossa feira de profissões, em que os alunos das escolas do ensino médio aqui da região de Patrocínio, né, de 12 municípios, vêm e conhecem aqui o nosso campus. Mas infelizmente, por causa da pandemia, nós não vamos poder receber esses alunos. Então, a forma da gente mostrar na nossa instituição, nosso trabalho, a nossa estrutura, os nossos cursos, foi através de uma live. Então, ao longo dessa live, a gente vai apresentar vídeos contando um pouco do trabalho do Unicef, mostrando como é o trabalho dos cursos e também falando sobre o vestibular. Essa live vai acontecer no dia 26 de novembro, a partir das 8h30 da noite. E o nosso artista musical aqui é o Tico Santa Cruz, vocalista da banda Detonautas, um pop rock de muita qualidade. E durante esta live, todo o dinheiro arrecadado na inscrição do vestibular e também por doações espontâneas, toda essa verba será repassada ao Hospital do Câncer de Patrocínio e também à Casa do Idoso Recanto São Vicente. Então, é um apoio muito grande, uma parceria muito grande do Unicef com a nossa Fundação Comunitária e com a Casa do Idoso Recanto São Vicente, com o Hospital do Câncer e, obviamente, com a população de Patrocínio como um todo. É isso aí. Muito obrigado a você que está sempre ligado aqui nos canais da Rede Hoje. Não esqueça de se inscrever se você não é inscrito, porque isso ajuda bastante a Rede Hoje. Também, outra coisa que você nos ajuda é dando like, dando um joinha aí, porque você vai sempre dizer ao YouTube que está gostando do nosso material, né? E se você quiser também, você pode acionar o sininho aí, que está aí na tela, e esse sininho, ele indica que você quer ser comunicado todas as vezes que tiver uma notícia nova, uma postagem nova da Rede Hoje. Fazendo assim, você vai nos ajudar. E também você pode compartilhar esse material. Um abraço, obrigado e até a nossa próxima edição. As suas lembranças merecem um lugar especial. Venha conhecer o Memorial Jardim dos Ipês. Informações 3199-8000. No Colégio Atenas, trabalhamos na formação de pessoas conscientes de seu papel na sociedade. Éticos, morais, sociais e religiosos. Valores que nos dão a consciência do que somos e do que queremos ser. Posto
econômico. O posto Pé Quente da cidade está com mais uma promoção, que são 8 prêmios incríveis até dezembro. 1 por mês. E ao final da promoção, uma moto Honda 0 km. A cada abastecimento de R$50 em gasolina ou etanol, ou R$100 em diesel, você já garante seu cupom. Posto Econômico, o único que realiza um show de prêmios pra você.